Hoje eu vou pegar o segundo rank mais alto do Fortnite, só que de uma forma diferente. Eu vou precisar sobreviver entre os melhores jogadores de Fortnite sem construir. Enquanto isso, eles vão estar fazendo uns castelos e umas coisas muito loucas. E pra começar essa brincadeira, eu tô a 87% do Elite. Só que não pensa que isso vai ser fácil não, já que se eu perder uma partida, eu posso perder muito rank. E possivelmente isso vai acontecer. Então bora lá, pessoal, sem construção. E eu vou só... Já sofri, já deu merda. Já deu merda, galera. Ai, não peguei arma, fiz merda. Toma, beleza, pegamos a primeira kill, pessoal. E eu tô falando, relaxa, porque aqui é o Suetan, beleza? E cara, olha, dá tanto uma vontade de puxar uma build, fazer uns full box, eu não vou poder. Eu só não posso confundir e buildar sem querer, cara, que isso seria um problema. Bora pegar aqui já um lootzinho legal e já bora continuar rushando. E eu vou tirar a mão das builds. Tem um cara aqui em cima, galera, a gente pode pegar, talvez vai estar com ele. Ele tá aqui em cima, né? Toma. Que isso? Tá, aparentemente ele foi embora. Então eu vou aproveitar que eu vou pegar esse jorrador aqui. Seguimos firme e forte. Cara, esse aqui vai ser um grande problema. Vai ser muito difícil, rapaziada. Eu acho que é o desafio mais difícil que eu já fiz na minha vida. Não vai ter como. Qual que é a chance de eu matar os caras sem construir? Quase que eu puxo a construção já sem querer. Um cara aqui embaixo. Já toma, meu parceiro. E ó, aparentemente os caras tava brigando aqui, tava puxando uma fightzinha bacana. Fizeram as builds deles, mas aqui é o Suetan, né, meu querido? Cara, isso aqui é realmente muito louco, mano. Porque tipo assim, eu não consigo imaginar eu jogando uma partida tryhard ranqueada com build, só que sem buildar. Ah, isso é realmente bem bizarro. Então eu acho que pra esse desafio funcionar, talvez eu vou precisar ter alguma rotação rápida, tipo esse negocinho verde aqui. E pra mim ter toda hora, talvez eu vou ter que matar até o boss, né? Matar o boss realmente vale a pena. Tá, aparentemente eu tô vendo um cara bem aqui na nossa frente. Seria legal o sniper LHS, cara. Ó, pinei. Não. Deu merda, galera. Calma, a gente vem aqui pras builds, ó, pra onde os caras já tinham buildado, entendeu? Essa é a nossa estratégia. Depois a gente dá um win nele. Cara, deu muita merda. Tipo assim, deu muita merda. De verdade, cara, builda. Para, cara. Olha que sacanagem, galera. Aqui já começou a virar, ficar injusto o negócio. Toma. Beleza, rapaziada. E ó, eu não buildei até agora, hein. Nossa, eu confesso pra você que eu ia buildar agora pra fazer uma box. Eu quase fiz isso, mas eu não fiz não, relaxa. Nada aqui é meu, beleza, ó. Tá dando certo, cara. Tá, então vamos lá, mas nem tudo é flores, porque eu preciso ganhar uma partida, né. E se eu não ganhar a partida, eu não upo tanto, já que nesse elo eu preciso de muito. Eu vou me esconder, galera. Tô com medo. Eu acho que eu consigo matar esse cara aqui, hein, galera. Só na maciota, ó. A gente joga no erro do cara. O segredo... Ai, meu Deus do céu, cara, que susto. Tá vendo qual é o problema? Eu não posso ficar no aberto. Se eu ficar no aberto, eu corro o risco de morrer, galera. Toma, que isso, cara, deu muito certo. Ele deu mole porque ele entrou no buraquinho. Ai, olha o cara, galera. Ó, roubei. Deu merda já, galera, deu merda. Não pode me dar. Tá, será que eu ganhei rank pelo menos? 1%? Cara, eu tô lascado. Eu tô relativamente ferrado. Galera, vai dar bosta isso. Não vai dar bom. Galera, tô achando que isso aqui vai ser difícil demais. Tô quase desistindo já. Opa, já vem. Já vem tranquilo, meu parceiro. Já vem tranquilo. Corre. Por que que eu fiz isso? Tá de boa, nem deve ter perdido tanto rank assim. E depois dessa partida, o meu pesadelo começou. Porque eu comecei a cair rank muito rápido. E eu até cheguei a ficar 75% do Elite. Só que eu não podia desistir. E então eu fui mudando as estratégias. Bora lá, galera. Eu já vou cair pegando full shield, que eu não tô nem aí pra nada, meu irmão. Já começa pegando full shield. Já começa abrindo esse baúzinho pra dar uma moral. Parece que tem um cara na janela. Me olhando com a cara feia ainda. Ele vai descer, pega cover. Suetan, pega cover. Calma, vem pra cá, pega esse MG, agora eu tô bem. Agora eu consigo fightar com ele, eu acho. Mano, eu vou ir reto nele, sem medo, desse jeito aqui, ó. Pimba, pinei, fui bom. 27x1, Fortnite. 100. Morre, meu Deus do céu, quase que eu morri. Pega o loot dele, pega o kit. Legal, galera, pegamos o primeiro aqui, vambora. E já confere se você tá inscrito no canal, porque eu vi que esse mês o YouTube tirou a inscrição de um monte de gente. Que isso? Beleza, mano, bolinha é importante. Bolinha tá no meta, velho. Bolinha vale muito a pena levar bolinha. Absurdamente. Tô precisando de loot bom, cara. Ô, meu amigo, eu não sei se você percebeu, mas eu tô precisando disso daqui. Podia vir um chidão aqui também, só pra dar uma moralzinha. Não quer vir, não. O jogo não quer ajudar eu. Não, mas já arrependi demais, né, galera? Já tô muito bem, ó. É pegar no pixel. Desse jeito aqui, ó. Desse jeito aqui, galera. Ó.
É desse jeito aqui, galera. Que isso, mano? Duas killzinhas já. Perfeito, mano. Perfeito. Tamo melhorando, velho. Se brincar, dá pra pegar. Dá pra pegar o próximo rank nessa partida. É só a gente jogar direitinho. É só a gente jogar bonitinho, velho. O problema é que eu tô subindo 1%, 2%. O negócio tá feio, mano. Que é isso? Cara, um carrinho é bom, mano. Confesso pra vocês que um carrinho é muito bom. Vale, tipo assim, muito a pena. É bizarro. Pelo simples fato de eu estar 100% protegido aqui dentro. 100% não, né? Uns 99%. E ó, eu já tô escutando tiro bem aqui pra minha frente. Seria legal eu ir lá. Pegar um third party e tentar acabar com os caras. Eu não sei se é uma boa ideia, mas eu vou. Mas eu vou. Tô louco. Eu tô maluco. Eu tô louco. Maluco, galera, vambora. 3 killzinha, meu povo, vambora, mano. Que isso, tá dando muito certo. E agora, pessoal, próxima estratégia, levar sniper. Porque agora eu posso ficar tentando sniper os caras de longe. E é isso aí, né, meu parceiro, tentar sniper os caras de longe. Ó, e tem mais cara pra cá. Aí você deve estar me perguntando, escuta, mas não é só você ficar escondido? Sim, mas aí não ia ter graça, né? Então a gente tem que ir atrás do povo e acabar com eles. Um exemplo aí, o Marotaki tentar dar um sniper da HS. Seria perfeito, seria perfeito. Ai, quase que pega. Quase que ele faz totô na talça. Calma, bora vir aproximando. Bora vir marotando ele. Aqui você joga só na maciota, na marotagem, ó. Eu acho que ele me viu, galera. Eu acho que ele viu apontando o cano. Ele viu apontando o cano. Mas o outro não viu, não. A chance minha é de acabar com o outro, tá? Se eu acabar com o outro, pode ser uma boa, galera. Ó, bota a cabecinha. Tá, ele me viu. Acho que vale a pena vazar. Tá, como é que eu vou meter o pé sem construir? Eu ia perguntar se eu posso construir pra meter o pé, mas acho que é meio óbvio, né? Calma. O que que tá acontecendo aqui, meu irmão? O pau vai torar agora. Aparece, meu irmão. Bora meter o pé. Tá, eu posso fingir que eu tô querendo construir. Meu Deus do céu, quase que deu bosta, meu povo. Bora meter o pé, mano, bora desaparecer desse drop. Desse jeitinho aqui, tá vendo? Deu certo, é só meter o pé, não tem por que ficar lá igual um imbecil. Vai querer pagar pra ver? Vai querer morrer à toa? Já peguei minha Lamborghini de volta. E a minha ideia agora é subir aqui pra pegar uma posição melhor. E talvez pegar esse negocinho verde aqui na frente, que vai ajudar muita gente também. Aí eu capoto o carro. Parabéns, Suetão, parabéns. Mano, imagina eu ganhar uma partida sem construir. Cara, seria muito insano. Tá, galera, aparentemente, se eu não tiver louco, tem cara aqui na frente. Ou talvez não, né? Ou talvez só coisa da minha cabeça. Coisa da minha cabeça. Eu pensei que tinha sido construído agora, ué. Tá, mas eu tenho que ficar muito de olho. Porque, ó, o pessoal tá fightando, mas eu tenho que fightar com o pessoal. Talvez seja tranquilo de matar. Toma! Beleza. Agora eu lembro isso aqui. Quase que dá certo. Imagina se pega, velho. Nossa, se pega ia ser maravilhoso. Aproveitar que ele tá fightando, galera. Se eu conseguir pegar um third party, vai ser maravilhoso. Primeiro passo é eu sair nadando aqui tranquilo. Ele deixou atrás dele aberto. Nada. Ele já buildou de novo. Ele é gênio. Ele é gênio do joguinho online. Agora é esperar ele vacilar. Ó. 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 Tá um tiro. Beleza, galera. Não, não, tá gente. Ele pegou por trás. Nem a pau. Morri. Se eu não morrer, eu mudo meu nome. Meu Deus, que balaça, galera. Que isso? Que isso? Que isso? Meus inscritos, que é isso? Você duvidou de mim, não duvidou. Mas agora, se não deu merda, eu mudo meu nome. Calma, deu merda, eu acho. Deu merda, é óbvio que deu merda, cara. Não tem como, tá de pare de novo. Meu Deus, o cara tá miado. Um tirinho e ele morre. Beleza. Não tinha bala aqui? Não morre. Ele não morre, galera. Ele é imortal. Meu amigo, como é que ele não morreu? Fala pra mim. Olha a bosta. Toma zapada. Minha chance. Vem tranquilo. Beleza, galera. Beleza, o cara era surreal. O cara era surreal, meu amigo. Você morreu pro Suetan sem construção, meu querido. Sem construir. Galera, o que, que a gente tá jogando, pessoal? Mano, eu tô jogando muito bem. Que é isso? Mano, pior que na moral, eu tô jogando realmente muito bem. Cara, por que eu tô com 410 de madeira? Ah, não, foi na fogueira. Cara, eu já pensei que eu tinha gastado, galera. Meu Deus, que isso, cara? Alguém entendeu uma coisa que acabou de acontecer? Porque eu não entendi. Eu não entendi, mas eu acabei com o cara. Que isso? Que isso, meus inscritos? Cara, isso deu muito bom. Inacreditável. Inacreditável, galera. Tamo com 7 kills. Mano, seria legal também eu ter um carro. Eu não poderia andar a pé. Eu preciso de um carro, velho. Eu preciso de um carro e talvez até de bolha. Se eu encontrar a bolha, tipo assim, melhor ainda. Tá, agora a gente tem que jogar muito na maciota. Eu não acredito que isso tá dando certo. Falando sério mesmo. Alguém tá acreditando? Porque, tipo assim, se nem eu tô acreditando, eu duvido que vocês estariam acreditando nisso. Mas tá dando certo. Ó, o pessoal com medalha. Tá por aqui. Seria legal pegar um medalhão, hein, mano. Ia, tipo assim, dar um up na nossa, no nosso loot. Ah, não. Meu Deus. Vambora, vambora. Tá bom, né, galera? Vambora. Vambora, não tem porquê. Atrás tá negociado. Calma aí, galera. Se o vidro de trás tá quebrado, não vale a pena a gente pegar esse carro. Bora pegar o outro, então. Esse daqui, ó. Esse daqui não tá com o vidro quebrado, então não tem chance de eu tomar zap da HS, a não ser que o cara quebre o vidro. E, mano, falta 9 caras vivos, velho. Será que eu vou pegar o rank nessa partida? Existe uma grande possibilidade, velho. Tá, beleza, pessoal. Eu vou subir aqui e vou tentar matar o cara. Eu espero realmente que dê certo, mano. Que se dá certo, vai ser muito maneiro. Então, ó, a gente vem aqui. Atrás dele.
Ah, não. Aí ele fica parado e pula. Inacreditável. Galera, eu tô com medo. Eu tô num cagaço. Tá, a gente tem que pensar em uma coisa. E a minha ideia é a gente parar numa moita perto da safe e a gente tentar pegar um monte de kill. Aqui seria legal. Mano, deixa eu ver um cara aqui, é sacanagem. Beleza. Beleza, então a gente tá bem, mano. Agora é esperar. Foda que eu não tenho bolinha, mano. Se tivesse bolinha, eu estaria muito mais confiante. Tá, mais um acabou de morrer, mano. Perfeito, perfeito, galera. Que isso? Mais um cara morreu. Beleza. Tá, bora dar uma olhada aqui atrás. Parece que não tem ninguém aqui pra trás. Eu poderia vir pra essa moita aqui. Eu realmente espero que não tenha ninguém nessa moita, velho. Que seria uma sacanagem. Não tem ninguém aqui. Nossa, o pau torando lá, galera. Minha chance de dar sniper da HS no cara. Ó, aquele cara da direita vai vir. Toma! Beleza, galera. Mano, minha mira tá afiadíssima. Tá, hora da rotação, gente. Plano em ação. Pega o carro e a gente adianta o máximo que a gente conseguir. Esse cara tentou sniper eu dentro do carro. Tá maluca, minha amiga? Ah, não. Pera aí. Tem um cara bem aqui atrás da gente. A gente pode rodar ele aqui na frente, galera. Ó, o plano é o seguinte. Eu entrar nessa moita e tentar matar ele. Eu buildei sem querer. Não, galera, na moral, dá um desconto pra mim. Eu juro que eu buildei sem querer. Foi sem querer. Cara, bugou o bagulho. Eu buildei sem querer, mano. Eu buildei sem querer. Se vocês acham que essa partida vai valer, deixa nos comentários. Pra mim vale, velho. Toma, toma. Que isso? Não acredito que isso deu certo. Não. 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 Não acredito. Mano, se eu tivesse uma bala a mais, eu matava ele. Caraca, velho. E agora a gente vai descobrir. Será que eu peguei o rank? Será que eu peguei o rank? Por favor, por favor. Peguei, peguei 24%. Que isso? Eu descobri o meta. Eu descobri o meta. GG, galera, que isso? E agora a meta é surreal. E se você quer um gift card de graça, é só entrar no meu grupo do WhatsApp. Tá no link da descrição. Tchau.